Fala pessoal que acompanha o canal aqui da Recuperadora Linha Verde. Hoje o vídeo vai ser sobre essa Amarok aí. Ela chegou aí com 77 mil quilômetros, um carro bem novo. O cliente reclamou que estava patinando e o barulho na marcha lenta. A gente vai dar uma voltinha com ela, vamos ver o que é. Depois a gente começa os trabalhos aí. Estamos dentro da Amarok, vamos fazer um teste aí para ver se ela realmente está patinando. Na rua a gente já viu isso, porém como tô sozinho não dá para dirigir e filmar, mas vamos testar ela aqui. Freio de mão, sexta marcha. Pé fora da embreagem. Patinando. 77 mil aí. E ela tem um barulho aí. Vamos dar uma olhadinha. Ela tem um barulho como se fosse de volante bimassa. Quando a gente pisa na embreagem, ele alivia um pouco. Não parece atuador, parece volante bimassa. Desmontando a gente vai conseguir conferir daí, ver se é o volante bimassa ou se é o atuador aí que tá dando, se é o atuador que está fazendo esse barulho. Já estamos com o câmbio da Amarok no chão. Vamos dar uma olhadinha lá como que tá. O volante está fazendo barulho, a embreagem tá patinando, como que ela tá. Vamos dar uma olhadinha lá. Era esse estalo que a gente escutava com o carro em funcionamento aí na lenta. A gente vai indicar a troca aí do volante bimassa para o cliente. A embreagem a gente já tinha visto que precisava ser feito a substituição, a retífica dela. A gente consegue ver uma lona bem queimada devido a embreagem patinar aí, ela sobreaquece, queima a lona. O platô também teve a superfície dele aí bem irregular, queimada. Um platô autorregulável. O atuador não está tão ruim, porém até foi passado e o cliente preferiu trocar também. O atuador está aqui, já tinha sido pré-aprovado atuador e embreagem. O que tinha ficado mesmo era o volante aí, quando a gente desmontasse, para poder saber se trocaria ou não. Ele está com uma folga grande também aqui. É isso aí. A gente vai voltar aí com o volante novo. A gente volta mostrando daí a embreagem retificada. Atuador já instalado na caixa. Pronto para a gente subir e tá montando a Amarok. Vamos dar uma olhadinha aí no movimento da oficina. A gente tem uma Duster. Vai ser feito suspensão. Temos um Palio embreagem, um Picanto embreagem. Quem tem uma Frontier embreagem. Até tá a caixa aí. Foi trocado o volante bimassa dele também. E mais uma Meriva aí embreagem. Já voltamos com a Amarok aqui. Deu uma bobeada, o pessoal começou a instalar já tudo. Aqui tá a caixa volante bimassa. Estamos com o atuador aqui já para trocar também. A embreagem já no local ali instalada.
Embreagem já no lugar aqui, vamos dar uma olhadinha, ver se eu... Bimassa aí agora. Firminho. Embreagem retificada. Vamos concluir a instalação do atuador e montar essa caixa aí da Amarok. Daí a gente vai fazer os testes daí nela na rua e vamos ver como que ficou. Já testou a Amarok na rua, tá 100%. Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos engatar aí uma quinta marcha nela, freio de mão puxado. Embreagem tá 100% na rua. Não patinou, aqui não patinou. Embreagemzinha aí ficou 0. O ruído também, que estava em marcha lenta, tu deixava ela em marcha lenta, escutava um grilado aí. Agora tá 100%. Até tem talvez um barulhinho no fundo aí, é do jato automático aí das embreagens. Mas ela aqui tá 100%. Amarok finalizado, a gente pode ver aí que foi necessária a troca da embreagem, a troca do volante bimassa. Trocamos também o atuador aí a pedido do cliente. Queria o carro aí zerado 100%, um carro bem novo com 77 mil quilômetros. E lembrando, a gente é especialista em amortecedores e embreagens. Se não é inscrito no nosso canal, se inscreva e até o próximo vídeo. Valeu!